Ela vem se destacando nos campeonatos e, sem dúvida nenhuma, é uma promessa para o hipismo do Brasil e, principalmente, representando muito bem o nosso estado. Nós conversamos com Bruna Rosser, uma atleta linda e super talentosa e que traz projetos novos e muita ousadia daqui para frente. Gente, vocês acompanharam aí nas imagens a beleza desse esporte, principalmente o entusiasmo e a história dessa garotinha aqui. Eu acho assim, Bruna, primeiro, o que motiva a gente a querer saber mais de você é principalmente a garra e a determinação desses novos projetos que você vai contar pra gente. Primeiro, vamos começar falando sobre a sua história, com quantos anos que você começou a montar e como foi que você se apaixonou pelo hipismo, Bruna? Na verdade, eu faço hipismo desde os 4 anos de idade e eu vim fazer uma aula experimental e eu gostei muito do esporte, conviver com cavalos praticamente a semana toda, e o cavalo é meu animal preferido e, tipo, eu sei lá, foi meio que amor à primeira vista. Como é que é a sua relação com a égua, que eu sei que você gosta muito dela, né? A minha égua é bastante assustada, mas ela evoluiu muito desde que ela chegou aqui. Eu e ela, a gente evoluiu muito desde que a minha égua chegou aqui, desde que eu ganhei a minha primeira égua. Mas apesar dela ser muito boa, ela também é muito carinhosa. Um dos meus maiores sonhos é participar de um campeonato olímpico. Eu e meu treinador, Flávio Rafael, fomos convidados para representar o Brasil numa competição internacional na Guiana Francesa. Mas e como é que já tá? Já tá tudo agendado, programado, tudo certo com a viagem? Agora é só treinar e viajar? Eu tô vendendo rifas de um tablet para conseguir o dinheiro para as passagens. E eu me enxergo com o meu futuro cavalo em competições. Em várias competições, tanto internacionais como estaduais, e Norte e Nordeste, em várias competições, e eu num pódio. Legal, e a gente vai querer ver isso de perto, viu? Com certeza. Bruna, ela é muito persistente, e acaba que a gente não tem como não se envolver. Ela é determinada, ela gosta de competir, ela pede, fica chateada como qualquer pessoa, mas ela quer pegar o que ela pode melhorar e continuar. Até então, a gente estava fazendo o famoso patrocínio. Acontece que para pular mais alto, a estrutura começa a ser mais complicada, ela precisa viajar mais, ela precisa rodar nas competições, ser mais conhecida. Então a gente começou um projeto de patrocínio. Começou a colocar a Bruna em evidência de uma forma mais ampla. Criamos uma fanpage, que ela alimenta, aquilo lá é a cara dela, então a página no Facebook. Um vídeo, a gente tem um vídeo release chamado Bruna Rosser 2013, onde ela fala da paixão dela, o que ela pretende. E a Bruna não tem limites, a gente fica um pouco assim tenso, e o que a gente está tentando é continuar seguindo com esse sonho. É muito legal ter a Bruna aqui montando conosco, desde os 4 anos dela, né, que ela faz a equitação. E essa evolução dela foi muito positiva. Eu gostaria de fazer um convite para todos que estão nos assistindo, que vai ser um campeonato nacional aqui no Jiqui Country Club. Ele vai acontecer 18, 19 e 20 do próximo mês, no mês de outubro. Vai ser bem interessante. Quem quiser vir aqui para acompanhar, vai ser bem legal. Inclusive a Bruna vai estar participando também.